Fala aí o que tu fez, corno? Fala aí, ô, seu sem pai do caralho. Fala aí, ô, vai caçar seu pai lá na casa da prisão, vai, ô. Para, para. Olha teu pai. Para. Olha teu pai, moleque. Para. Chega. Ué, a senhora não quer os vidros limpos? Quero, mas eu não quero ver ninguém morrendo por causa de vidro sujo. Desce daí, Cleusa, por favor. A senhora que sabe, né? Eu já ia pegar as toalhas lá. Não tem problema, não. Olha, eu achei esse dinheiro aqui no bolso da calça do Bruno. Ah, Cleusa, obrigado. Põe no quarto dele depois, tá? Tá. Quer um cafezinho? Boa ideia, quero sim. Faltava essa agora. Parar no juizado por sua causa. Mas aquele tonto daquele moleque chamar de filha da puta de novo, pode encher a cara dele de porrada. Ah, meu neguinho pequeno.